Olá, meus amores! Começando mais um vídeo aqui pro canal. Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Começando um vlog já pra vocês. Acabei de acordar, ó. Tô na cama ainda, mas eu vou iniciar esse vlog do meu domingo e vou mostrar tudo que a gente vai fazer aqui, uma casa, fazer almocinho, essas coisas, gente. Já deixa o like aí, se inscreve aí no canal que eu trago vídeo toda semana pra vocês. E agora bora pro vídeo. Gente, tá uma bagunça que a gente tem que arrumar. Meu filho dormiu aqui, né? Porque eu mostrei pra vocês que o quarto dele tava pingando, molhando em cima da cama dele. Então, colocou o colchãozinho aqui mesmo, forrou com o tapetinho. Vai ficar, né, quentinho. E foi isso, gente. Aí temos que arrumar aqui. Arrumar a casa, cozinha. Se Deus quiser, gente, logo logo a gente vai arrumar. Só esperar o sol aparecer que meu marido vai começar a arrumar lá em cima. Para de chover. Vim aqui pra cozinha agora. Vou dar uma arrumadinha aqui. Aí aqui, gente, a gente vai arrumar também. Vamos comprar um produto que passa pra ver se para esse vazamento, tudo. Aí depois vamos ter que arrumar tudo de novo. Ainda bem que tem massa, tem tinta. Aí vamos arrumar tudinho, né? Tentar. É igual aquela música, tente outra vez, né? O tempo tá, parece que vai começar a melhorar. Deixa eu colocar das minhas plantinhas aqui pra tomar uma chuva, elas gostam. Eu tenho até uma nascendo aqui, branquinha, tão linda. E elas tomaram chuvinha. Essa aqui também tá nascendo. Outra aqui do ladinho. Ó. Florzinhas que saíram. Aqui, gente, é manjericão que eu planto. É ótimo para colocar na comida, até pro estômago é ótimo, chá, manjericão. E tem que tirar essas roupinhas aqui do varal, tem algumas roupas que é para entregar. E é isso, gente, vamos começar esse domingo, vou já fazer meu devocional, ler um pouco aqui minha Bíblia. Olha, gente, a bagunça. Meu marido chegou aqui com o peixe já, ó, já tá cortando legumes, comprou leite de coco. Não tá no braço, não? Não tem raiz, filho. Aqui, cara. Não. E olha, olha o peixe ali. Ai, gente, eu amo peixe com pirãozinho. Tá um tempinho agradável pra comer, né? Fresquinho. Eu tava aqui assistindo, gente. Nem arrumei nada ainda. Só tiramos o colchão. Vou arrumar aqui agora. Rodrigo Silva. Não sei se vocês conhecem, né? Creio que muitos conhecem, né? Que gostam de ouvir a palavra de Deus. E esse homem é muito abençoado, gente. Eu gosto muito de ver os vídeos dele. Tem muito entendimento da palavra. E nossa, eu chorei bastante hoje. Porque vocês viram, né? No último vídeo que eu soltei aí, que eu estava um pouco triste. Mas, gente, já tô bem melhor. Já crendo que tudo que a gente passa é pra honra e glória de Deus. E é isso, gente. É animar, sabe? Meu marido vai arrumar aqui. Vamos ficar mais um. Vai dar pra passar mais um tempo. Vai parar esse vazamento. Logo, logo meu filho vai ter o quartinho dele, que ele sempre sonhou, né, filho? Importante é nunca desistir. Isso. E é isso, gente. Vamos animar, porque Deus é bom o tempo todo. Ele sabe todas as coisas. E importante é isso, gente. É desanimar, né, gente? Vamos ter força, barreiras, tudo bem. Vai ter lágrimas, vai ter lágrimas, vai ter choro, porque eu sou real, gente. Eu mostro a realidade, sem mentira, sem farsa. Não mostro a minha vida perfeita, não é. Mas tudo para a honra e glória de Deus. Tudo vai acontecer no tempo dele, né? Vou chorar, vou rir, essa sou eu. E é isso, gente. Já arrumei o quarto, ó, já está bem melhor, né? O quarto arrumado. Graças ao meu ajudante. Como esse menino é maravilhoso, gente. Eu já tenho um presente precioso que é meus filhos. É uma honra ser mãe de uma criança tão maravilhosa. Agora eu vou, gente, animar aqui. Vou ver o que eu vou fazer ainda. Mas mostro pra vocês. Acho que eu já vou lavar meu cabelo, que eu tô precisando. O cabelo está, ó, horrível.
Gente, olha isso. Pirãozinho sendo feito. O peixinho já tá no jeito. Ai, ai, eu amo. É pra isso, né, que a gente trabalha, né? Pra ser feliz com esses alimentos. Gente, almoço pronto, ó. Coloquei um molhinho de pimenta. Ai, que delícia, gente. O cearense ama um peixinho desse. Não tem como. Gente, já tomei um banho, já tomei café. Fiquei deitada. Tempão assistindo. Tava assistindo aquele pregador Rodrigo Silva. E fiquei outra pessoa, bem animada. Eu vou gravar outro vídeo pra vocês. É um vídeo que eu acho que é necessário aqui no canal. Que eu acho que eu preciso gravar. Então, eu vou gravar esse vídeo. Alguém pegou meu óculos ali, gente. E é isso, gente. Vou me arrumar aqui pra continuar gravando. Dominguinho tá, assim, bem tranquilo. Sem muitas novidades pra vocês. Mas tô gravando, gente. Graças a Deus, tô mais animada. A cozinha tá assim, ó. Tô descascando. Ó, já molho bem mais, mas não tô me importando muito, não. Que meu marido vai arrumar. Vai dar certo. O negócio que a gente viu, se der tudo certo... Aí vou mostrar pra vocês que vocês... muita pessoa passa por isso, né? Então, se der tudo certo aqui, já vai ficar uma diquinha aí pra vocês também. Aquela loucinha vai ficar ali, quando der ânimo eu lavo. Já tá chovendo, gente. A chuva não para. Gente, fiz uma makezinha. Bem básica. Eu nunca gravo de cabelo molhado, mas vou gravar. Nem vou secar. Porque tem que aproveitar logo pra gravar o vídeo. Então, vou pegar o tripé, sentar ali e gravar. Já jantei o peixe do almoço. Olha o cachorro latindo. Cachorro, gente, é demais. Fiz o vídeo pra vocês. Saiu um vídeo muito legal. Agora eu tô aqui deitada assistindo, ó. Gosto muito de assistir esse canal aqui, ó. Eles fomentam comida pelo Brasil, acho muito bom. E tô assistindo agora, vou assistir com meu marido, comer um docinho que pode hoje, gente, um docinho de nada. É domingo, eu mereço, né, gente? Por tanta coisa que eu passei, vou me dar esse luxo. Aí amanhã eu volto pra minha dieta firme. E é isso, gente. Amanhã eu continuo gravando, vou trabalhar amanhã, então vou gravar pra vocês. E agora vou assistir aqui um pouquinho de TV. Dia e tudo aqui, vou tomar café. Na verdade, já tomei, tô tomando de novo, porque café é sempre bom, né? E vou começar já a trabalhar, vou passar algumas roupas, tirar foto. O tempo deu uma melhoradinha, né? Não afirmou muito bem, mas já tá dando pra tirar foto, então vou tirar foto, que amanhã eu vou postar novidades lá no brechó, tá? Segue lá o meu brechó pra vocês verem sempre as novidades lá. E é isso, tomar esse café aqui e começar o dia. Gente, já estou trabalhando, ó. Vesti essa chemise, né? Dá pra usar como saída de praia, que ela é bem levinha. Aí tô tirando foto aqui. Meu filho vai trazendo as roupas e eu vou vestindo. O próximo vai ser essa vestidinho jeans, né? Também é tipo uma chemise, com esse cintinho. Então, tô trabalhando, gente, tirando fotos, amanhã eu vou postar essas roupas. Já, ó, como o tempo deu uma melhorada, vou lavar mais roupa e é isso. Último look finalizado, essa calça, essa jaquetinha jeans que eu customizei ela. Coloquei ela pra vender, que é a vida, gente. Vou tirando, tô precisando, vou vendendo. E tá aí, achei lindo, ficou lindinho. Mas vai pra alguém que vai usar bastante. Gente, já vim lavar algumas roupas. O tempo não tá muito firme, não, mas eu tenho que lavar, gente. Aí eu resolvi lavar umas coxas mais pesadas aqui no meu tanquinho, que eu nunca mais usei ele. Mas ele é muito bem, lava muito bem. Tem que até que dar uma limpada no bichinho. E tem outras roupas lavando aqui na máquina. É bom que lava mais rápido. Ainda tem outras roupas pra lavar aqui, que eu tirei foto hoje. Aí eu já vou lavar, né, que eu gosto de entregar bem cheiroso. A casa tá uma bagunça, gente. A gente almoçou. Quero dar essa semana uma geral nessa cozinha.
né? Depois de tentar arrumar, ver se o tempo afirma. Meu marido comprou já o negócio pra jogar na laje, tudo nas paredes, pra ver se para, né? Esse terror. E eu vou dar uma arrumadinha também aqui, gente, no quarto. O quarto sempre tá mais arrumado, né? Graças a Deus. Só guardar meu pijama que eu deixei jogado aqui. E é isso, gente. Minha luta diária é... Pra falar desse sabão aqui, eu resolvi comprar ele pra testar. Ele é 3 litros, bem grande, né? Sabão líquido dessa marca Big Soft. Eu nunca tinha usado, só que eu senti o cheiro e achei o cheiro muito cheiroso, parecido com o cheiro do Omo líquido. Ai, gente, escorreu aqui, vou ter que limpar. E eu falei, cara, dá pra testar, porque o preço dele é muito bom. Gente, em 3 litros, eu paguei R$12, gente, aqui em Nova Iguaçu, no Mercado Inter. R$12,59. E eu achei muito válido o preço. O 3 litros de sabão, que é muito sabão. E o cheiro é muito parecido com o Omo. Então, eu tô testando, vou ver se ele vai lavar bem. Já coloquei ele aqui, né? E eu senti que ele fez espuma assim, tá? Agora, porque tava muito sujo. O cheiro tá bem gostoso. E eu vou ver como é que vai ficar, né, a roupa. Se ficar limpinha, porque ele é ótimo. E vai valer a pena, né, gente? Porque com cheirinho bom. E vale a pena pra mim lavar as roupas do brechó, gente. Porque é muita roupa, eu gasto muito sabão. Então vai ficar a dica aí pra vocês testar também. Lógico, né, gente, que homem é homo. Mas pra uma segunda opção, às vezes cai bem, né? Porque amaciante eu já gosto de investir no cheirinho melhor. Comfort. Tem o IP também, que eu gosto muito, aquele azul escuro. Então, um sabão assim pra lavar bastante roupa, às vezes, né, é válido. Eu gostei do cheiro, é bem cheiroso. Eu achei ele mais cheiroso que o brilhante. O brilhante eu não gostei, deixou as roupas sujas. Gente, resolvi fazer um bolo. Ó, a laranja já tá estragando. Praticamente tá estragada essa parte, né? Vamos ver se dá pra salvar essa parte. Não é fit, né, gente? É um bolinho de laranja. Realmente não é fit. Eu falei que ia diminuir os bolos, mas vou fazer... Vou fazer um. É só não comer a forma toda, né, gente? Aí primeiro ligo o forninho pra ir pré-aquecendo. E é simples, já tem receita dele aqui no canal. É bolo de laranja, gente. Simples, tá? Aqui no... Já tô finalizando, já peguei a vassoura pra dar uma varrida na casa. É, loucinha já, graças a Deus, tá limpa a pia, meu marido lavou. Estou só organizando. É, esse dia que tá chovendo, é, ele tá não trabalhando, gente, porque o trabalho dele não dá pra fazer na chuva, porque ele instala painel solar, né? Precisa do sol. E agora nós estamos estendendo algumas roupas, eu e meu bebê ajudante, gente. E já tô enxaguando mais algumas roupas, mas graças a Deus, ó, deu pra enxugar essas roupas aqui. E daqui a pouco eu vou guardar. E, gente, bolinho, vou mostrar. Já tá prontinho. Não vejo a hora de comer esse bolinho. Vou mostrar aqui pra vocês. Tirar ele aqui do forno. Que já, olha como cresceu. Eu gosto que ele fique assim, bem coradinho. Bem amarelinho. Tá bem bonito. E agora é a hora da verdade. Acho que ele ficou fofinho, porque eu já espetei ele pra ver se tava bom. Aí a gente pegar ele aqui. Aí é uma laranja com uma colher cheia de açúcar. Deixa ferver, gente, pra tirar a acidez, pra não ficar amargo no bolo. E pronto. Joga a caldinha no bolo agora. Pode jogar assim mesmo. Acho que vou fazer uns furinhos. E prontinho. Não, não joga não, filha. Ela já ia jogar, gente. É bom fazer uns furinhos pra ele entrar, penetrar no bolo, ó. Eu faço bem aqui nos cantinhos, que é onde fica mais seco. Ó, dá essa espetadinha. Pera aí, a mãe vai deixar um restinho pra você colocar. Aí joga a caldinha, gente. Que delícia esse bolinho. Não dá pra resistir, gente. Joga. Devagar, hein? Isso. Isso. Nossa. Terminei, ó. Tanto de roupa. Felizmente começou a chover de novo. Eu deixei só algumas roupas de molho branca. Aí tive que deixar aqui, gente. Mas tá bom, pelo menos amanhã aparecendo um sol, já coloco aqui pro sol e vai secar. Vai ser bastante maciante, vai ficar cheiroso. Meu marido tá aqui no escritório dele.
Escritório barra lavanderia. Cozinha tá limpinha. Já comemos o bolo, gente. Tava uma delícia o bolo. Muito gostoso. Façam que vocês não vão se arrepender. Vão ficar viciados igual eu. Quarto tá assim, gente. Minha neném tava deitada, por isso que bagunçou. E agora eu vou sentar aqui, que eu vou fazer meu devocional e vou estudar um pouco. Porque não fiz isso mais cedo, vou fazer agora, gente. Gente, eu estou terminando aqui de fazer meu devocional. Já, na verdade, terminei, né? Terminei aqui. E esse plano de leitura aqui foi minha amiga Cris que fez pra mim aqui, ó. É em parceria aqui com esse Instagram que eu sempre esqueço o nome. My Bible Journey. Acho que é isso. A palavra em cor. E é muito bom, gente. Olha isso. Fevereiro. Já está aqui algumas coisinhas pra fazer, né? Enfeitar a Bíblia. Fica muito lindo, né? Ela sempre faz essas coisinhas pra mim. E eu vou começar a enfeitar, gente, porque eu não enfeito muito legal. Olha como ela enfeita. Ela que fez. Ficou lindo, né? Meu sonho fazer umas coisas lindas assim, gente. Gente, agora é a hora do estudo. Então, hoje eu escolhi estudar humanas. Que eu vou estudar, já anotei aqui, ó. Cidadania e democracia. Sei nem pra onde que vai. Mas vou começar a fazer o vídeo-aula. Vou fazer no celular mesmo, que o tablet está carregando. Então, gente, eu vou me despedir de vocês, tá? Vou começar um novo vídeo. Hoje eu acho que eu vou mexer na minha roupa. Começar a gravar um vídeo pra vocês. Vlog. Vlog, muito vlog nesse canal, que eu sei que vocês estão amando. Então, deixa o like se vocês gostaram de ver meu dia. Se inscreve aí no canal, que eu trago vídeo toda semana pra vocês. E é isso, meus amores. Fique com Deus. Até o próximo vídeo e tchau!